Boa tarde, galera. Vocês estão bom? Olha nós aqui mais uma vez na Serra do Roncador. Nós veio aqui socorrer o pessoal da terraplanagem aqui, ó. Então, tentando pôr uma PC para funcionar aqui, mas tá difícil. Tá aqui, ó. O negócio aqui tá meio... Filma o operador pra nós no poder grau olhar aqui, ó. Ô, Filma o operador. Ô, operador, A cara esse aí que é o cupim? Aí, ó. Olha a cara do cidadão. Hã? Apareceu o cupim? Apareceu aí, ó. O pessoal aí. Tá aí, Não tá aí não? Tá aí dando galão aí, ó. Legal aqui, né, cara? Bom demais, ó. Coitado, rapaz. O menino tá com vergonha, vai embora hoje ainda. Eu já tô indo, viu? Se quiser ir mais eu tô descendo a serra lá, ó, os predeiros lá, ó. Tá esperando o sol esfriar. Só de noite. Olha lá, ó. Sabia que o Marquinhos queimar minha cara de vergonha. Ai, velho. Mas quando você desmonta, você tá vendo que você tá tirando pra montar. Não, mas eu lembro, Não, nós mas- sofreu pra pôr ela também. É meio complicado assim na hora, sabe? Mas depois você acostuma. Agora você vai ficar tranquilo. Alô, pessoal. Tudo de bom? Alô? Alô, valeu. Tchau pra vocês, viu? Valeu.